I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. Alberto no Relo Galáctico. Tempo úmido. Pipa longe e pega a umidade. E acaba ficando lento. Mas aí, ó, Nikezão saindo. Cadê o outro? Olha o outro ali, ó. Machada! É, machada. Trabalhou pra mão, Alberto. Nem desbicou. Agora ele vai tentar abrir, ó. Ele tenteou pra mão, mano. Esquentou e não conseguiu fazer nada. Ficou parado. E vai tentar abrir, só que eu acho que tá mais perto. É isso que eu falo, você quer voltar o pico, é melhor descer reto, trabalhar e voltar, entendeu, pô? Se vira o pico pra fazer réu. Vai dar mayday, ó, se liga. Tem uma... Olha o galhoquinha matando ele na rabiola lá. É urubu. Será que vai dar mayday? Mayday! Vai nada, agora teve controle, ó. Tá lá, vai dar meio ideia, hein? Roberto, vai um pouquinho pro lado. Aí. Olha lá, deu. Se liga o meio ideia, tá vendo? Ó, fundou! Fundou, Alberto. Fundou nos eucalipto. Mayday! Pior que subiu, olha lá, galera. Subiu no vácuo. Deu sorte, se afundou e subiu no vácuo. Abriu destaque, mano. Aí, ó, os caras erguendo de três. Ó lá as naves. Ali é os inimigos, ó. Ó os inimigos repondo aí, ó, os pipa. Que já tomaram os passadão. Três pipa de uma vez. Só os rabioludos aqui. Zona Oeste, São Paulo, terra dos rabioludos. Já se inscreve aí no canal, deixa seu like, quem curtiu. Que é nóis, terra dos rabioludos, quem curte a arte do pipa. Que ajuda bastante aí nosso trabalho. E bora pro relo. É melhor do que perder o pipa. Pra baixo, pra baixo, pra baixo. É suicídio. Tinha que botar pipa por pipa. Aí o relão Dilson.
Passou. É quadrado o outro também. Opa. Cortou dois teco, mano. Já parou ainda, ó. E ação! Já mete marcha lá, Dilson. Hello! Cortou ainda, mano. Vai abrir, hein? Abriu, hein, Dilson? Em dois. É, assim que nós gosta. Vamos cobrir no meu já aí, ó. Aonde que tá, Levinho? Foi? Abrindo, galera. Ele já voltou. Ih, vai serrar? Belo doido! Não tem X não hoje. Cortou a rabiola. Picotada! Picotada mágica. Vai em dois tecos. Olha o autor aí do massacre. Hello. Já se inscreve aí no canal, deixa seu like. Hoje o barata louco aqui. Isaura, Jardim Isaura. Olha a visão do bagulho. Cê é louco, papai. E bora pro réu. Vai dar nave. Pode lá. Terra dos rabioludo. Chama. Já se inscreve aí no canal, bebê. Olá. Aguentando linha, ó. Os molequinhos cortaram parado, quadrado, ó. Agora estão querendo aguentar a linha, ó. Vamos ver se vai aguentar. Aguenta! Os aguentadores de linha. Olha amarrando. Amarrando o réu rapidão, ó. Os aguentadores de linha profissional. Olha lá, ó, quem tá incentivando, ó. O pai do Cauêzinho, ó. Quadrados Cauê, ó. Olha lá, vem como que nada tivesse acontecido, ó. Eu filmei esse ensinando, viu? Olha lá o indivíduo que tá incentivando a molecada, ó. Chama, bebê! Aí, boquinha no relo. Ajeitar o foco.
Ó, oh. Vai dar relão, hein? Vai dar relão, hein? Cravadinha a boca. Nossa, ainda levou, mano. Cravou estirantão. Eu acho que o Boca tá mais longe, ele tá mais longe, hein? Tá mais longe, Boca. Legal, só a hora. Ó, o outro descendo nele lá. Liga lá agora, tô. Tá perto daqui, ó. Ó, carioca. Abriu, tô. Ó, só aqui, ó. Aberto. Zona Oeste, São Paulo, Jardim Isaura, Santana de Parnaíba. Esse é o palco hoje. Palco dos rabioludos. Chama, bebê.